hablando John Stanford Brown, Sam Melville, Bruce Fairbairn, Kate Jackson y Gerald S. O'Loughlin. Hoje, mão única para o nada. Uma distribuição World Vision Filmes do Brasil. Versão brasileira, Herbert Richards. Você está pensando com tanto empenho que eu posso até ouvir as engrenagens girar. Estava pensando em como o Mike estará ocupado esta noite. Já pensou o que vai dar a Gil de presente de aniversário? Não. Procurei ontem durante 2 horas e nada. Comigo também foi assim. Todas as unidades nas proximidades da 20, na quadra da Spice West, atendam um alarme silencioso. Unidade 7, código 3. Unidade 7, ciente. Unidade 9, entendido. Fique ligada no motivo de estarmos fazendo isso, senão você funde a sua cuca.